Olá você, seja muito bem-vindo, amado ouvinte. Dormir ao lado de alguém que ronca não é nada fácil, não é mesmo? Esse barulhinho é especialista em acabar com a qualidade do sono de quem ronca e de quem o escuta. Veja neste vídeo como parar de roncar definitivamente. Eu sou o Bruno Souza e desejo tudo de bom para você e que todos os seus objetivos se realizem conforme você idealizou. Antes de começar, quero te pedir apenas duas coisas. Primeiro, que se você é novo por aqui, inscreva-se no nosso canal. Clique no sininho para ativar as notificações. E segundo, que assista o vídeo até o final. Isso é muito importante para nós. Acostumar-se com o ronco não é nada saudável, não é mesmo? Antigamente era um problema muito mais de adultos, mas hoje está ficando comum também entre crianças. Se você está assistindo este vídeo, por certo sofre com o ronco, seja o seu ronco ou de alguém muito próximo. Então se anime, é provável que você encontre a solução para este problema agora. São 3 dicas de tratamentos naturais. Temos certeza de que uma delas vai ajudar você. Receita número 1. Suco anti-ronco. Ingredientes: 3 centímetros de gengibre ralado, 2 cenouras médias, 2 maçãs, suco de 1 limão. Modo de preparo: bata todos os ingredientes no liquidificador. Adicione água o suficiente para liquidificar, coe e tome na hora. Beba meia hora antes de dormir. Receita número 2. Arruda e azeite de oliva. Coloque 50 gramas de arruda em um frasco escuro e cubra com azeite de oliva. Tampe o frasco e deixe descansar por 14 dias em local seco e escuro. Passado o tempo de descanso, aplique externamente no nariz, pescoço, área da garganta e na nuca. Mas atenção! Antes faça um teste para ver se ocorre reação alérgica. Aplique um pouco de óleo no cotovelo, espere um pouco e, se não ocorrer nenhuma irritação na pele, pode usar com tranquilidade. Receita número 3. Cardamomo. Em um copo de água morna, adicione meia colher de chá de sementes de cardamomo em pó ou trituradas e misture bem. Tome esta bebida meia hora antes de deitar. As sementes de cardamomo são vendidas em lojas de ervas, grãos, cereais e temperos. Se você gostou, clique em gostei e faça um comentário. E lembre-se, compartilhar é ajudar. Então, compartilhe com seus amigos e familiares. Um forte abraço e até o próximo vídeo.